cachorreiros de plantão! Nós vamos começar mais um quadro Mundo Pet. E hoje nós vamos conhecer um pouco sobre playground, brincadeiras com os cães. Ah, não sei. Vou falar com uma pessoa que realmente entende, roda todo o nosso Brasil levando diversão para os cães. É o nosso amigo Thiago do Crossdog. Olá, gente. Bom, a Arena Crossdog é um espaço de diversão para cães. É um espaço que a gente leva essa diversão como bem-estar do animal mesmo. Então ele pode brincar livre da guia, sem o tutor estar próximo. É um momento do cão ali dentro da nossa arena. O intuito é esse, é levar a diversão mesmo para os dogs. Ô Thiago, vamos falar, o que te levou a montar essa empresa com a Crossdog? O que foi essa paixão que levou a fazer essa empresa Crossdog? Primeiro a paixão pelos animais, né? Eu sempre gostei muito, meu irmão é veterinário, eu fui para outro caminho, eu sou engenheiro, mas eu vi no mercado pet uma crescente muito forte, né? Um mercado que não para, nem na pandemia parou de crescer. Eu comecei como representante de produto pet e indo aos eventos pet, como esse evento que está rolando hoje, eu vi que não tinha espaço para os animais brincarem. Sempre ficavam nas guias, né? A guia embolava, rolava algumas brigas, porque o comportamento do animal na guia e sem a guia é totalmente diferente. Então me veio essa ideia de criar um espaço cercado, com segurança, para que ele pudesse brincar à vontade ali dentro. Daí surgiu a Arena Crossdog. Legal, então eu uniu a engenharia, né, que foi a montagem, a estrutura, com a veterinária comportamental. E o cão fazendo parte da nossa vida, trouxe para você o seguinte. Quando você leva essa arena, nós temos um espaço que ela espalhou muito, mas ela tem um planejamento, um tamanho correto, que é a Arena Crossdog. Sim, a nossa arena principal, né, que a gente está expandindo para o Brasil inteiro, é uma arena itinerante que ela tem 40 metros quadrados. Então ela tem um cercado todo tubular, com tela de proteção, e lá dentro ficam os brinquedos e as monitoras fazendo as atividades com os cães. Tudo isso foi desenvolvido e é produzido pensando nos cães. Então, a gente não tem escorregador de criança que fica lá dentro adaptado com o animal. A gente desenvolve o brinquedo para o animal conseguir interagir. A Arena Crossdog, né? Vocês são a sede em Belo Horizonte. Nosso programa ele passa pela TV Candidato para todo o Centro-Oeste de Minas Gerais. E nós sabemos que a partir do ano que vem vai ter muitos eventos, né? Brasil afora. Como que eu faço para as pessoas que queiram contratar você? É muito fácil. É só entrar no nosso Instagram, Arena Crossdog. Lá pode mandar o direct para a gente. Em breve a gente vai estar em outras redes sociais também. Nosso site vai entrar no ar. Então, quem tiver interesse, a gente faz o deslocamento para onde for preciso. A nossa intenção é levar a diversão para os cães. Deus já, muito obrigado. Se puder, nós estaremos fazendo as coberturas. Né? E deixa o seu contato para o pessoal. Eu que agradeço a oportunidade, né, de mostrar o nosso trabalho aí para o Centro-Oeste de Minas. A gente sabe que tem cachorro espalhado nessa Minas Gerais toda. E quem quiser entrar em contato, tem o telefone também, que é o DDD 31 98402611. Já que nós estamos aqui, vamos lá ver os nossos amigos brincar na Arena Crossdog? Falamos em todos os programas, o enriquecimento ambiental é fundamental, onde nós temos que queimar a energia física e mental dos cães. Hoje nós estamos aqui com a Isabela do Crossdog, onde ela está com um aparelho de enriquecimento ambiental. Eu gostaria que você explicasse para nós como que funciona essa queima de energia dos cães aqui, com esse brinquedo. Esse brinquedo, ele estimula o olfato e o paladar do animal, né? A caça também, ele vai sentindo o cheiro, vai procurando petisco e traz um desafio. Colocar o focinho aqui para pegar o petisco, né? Tem a questão da altura, entrar aqui dentro é um desafio para eles. Então é esse o nosso trabalho com esse aqui. Então a gente usa o petisco, né? Usa a alimentação para motivar o cachorro a estar chegando nos seus limites aqui no caso. Muito bacana. Vamos pro próximo, nosso pessoal? Vem comigo. A gente chama de aparelho? Módulo.
Nós chegamos no mais um módulo de enriquecimento ambiental. Qual que é, Isabela? Esse daqui tem a dificuldade das cordas, né? Os cães têm essa dificuldade de passar aqui nas cordas. E tem os petiscos aqui no meio e também estimula essa parte do olfato, né? Então você vai premiando, né? Na realidade. Pouquinho em pouquinho, assim o cachorro vai avançando, você vai levando o petisco. Exatamente. Até ele conseguir transpor seus obstáculos. Exatamente. Legal. Vamos para mais um? Esse aqui eu achei muito legal, porque ele realmente, o cachorro já fica um pouco mais avançado. Sim. Como esse, correto? Esse aqui ele tem que bater a patinha para pegar o petisco, e à medida que ele vai batendo a pata, o petisco vai caindo, ele vai pegando. Aqui também é um desafio, porque às vezes cai aqui dentro, né? Aí ele tem que pisar aqui entre os cantos para pegar o petisco. Então, de acordo com o que a Isabela falou, gente, nós temos que realmente fazer brincadeiras onde o cão queima energia física e energia mental. Então, você na sua casa, você pode praticar exercícios com seus cães, né? E também pode estar procurando sempre a Cross Dog para algum evento aí na sua cidade. Exatamente, isso mesmo. A gente está pronto para atender todos. Nós estamos aqui com a Luciene, né? Ela está com seus filhos de quatro patas, curtindo esse evento. E aí, como foi o evento? Maravilhoso. Meu primeiro de muitos que virão, com certeza. O meu João Júnior e meu João Pai tá aqui, estão aqui. Eles aproveitaram bastante. E aí, João, você tá gostando? Estamos aqui no evento PET. Como o evento tá muito legal, tá começando a se emocionar. Manoel, deixa eu pensar aí, como é que tá? É a Dúzia, Manoel. Você tá gostando de ficar aqui com seu cachorrinho? E no evento tem muitos outros cachorros? E você brincou muito? Brincou muito? Tá gostando do evento? Nós estamos aqui no evento. Isso é legal. O evento vai ser criança, cachorro, adulto, todo mundo do lado. Tá aqui de boa, meu amor? Como? Ele é. E seus cachorrinhos? Como é que é o nome dele? E eles estão gostando de ficar aqui no evento? E você, tá divertido? Você já brincou de dia aqui hoje? De tudo? Nós estamos aqui agora com a Maria Eduarda, que é expositora e proprietária do Pet Shop Mundo Animal. Olá, gente. Prazer, todo mundo. O evento é muito bacana, porque Henrique Oliveira nunca teve algo assim, né? De fazer algum evento voltado assim para cães mesmo, para a turma daqui, tanto que muita gente nem está sabendo. E a ideia da Júnia de fazer aqui o recanto, do hotelzinho, do daycare também, é muito bacana, porque, por exemplo, eu, quando eu viajo, eu não tenho onde eu deixar meus cachorrinhos, entendeu? E é muito importante para a gente, porque eu acho que esse mercado de pet shop, de loja agropecuária, ainda é algo, principalmente pet shop, ainda é algo às vezes muito desvalorizado. E pra gente um evento assim é muito bacana, né? Porque a gente pode divulgar a nossa marca, por exemplo, a minha marca forte lá no pet de ração é a Fusograda. E a gente pode divulgar marca, produtos, trabalho também, é super bacana. Então é isso, um evento pet, um evento com cães, é bom pro cachorro, pro tutor e para os expositores. Nós estamos aqui com a Júnia, que está fazendo a inauguração do Recanto Pet. Tudo bem, Júnia? Tudo jóia, boa tarde. E sobre esse primeiro evento, nós chegamos muito cachorro, muita criança, muita diversão. Fala para nós os pontos positivos, o que você achou, como está sendo esse evento aqui em Oliveira. Um evento que me surpreendeu, teve muita adesão de todo mundo, vieram muitos cães, o pessoal gostou demais. E um evento novidade, que nessa região nossa, evento para cachorros, foi um dos primeiros que teve. Também foi o nosso primeiro domingão, né? Então, nós trouxemos o pessoal para conhecer o nosso Recanto Pet, nosso hotelzinho, nosso daycare, que ninguém conhecia, e tiveram o prazer, a vontade de conhecer e ainda ter a festa para brincar com o Cross Dog. Nós estamos aqui no espaço Vida Ativa com o senhor Sidney, onde está recebendo o público um super evento canino. A ideia original hoje é de comemoração, de demonstração, de mostragem do espaço do Recanto Pet, que é um espaço de hospedagem de animais de estimação, né? Do seu amigo fiel. E eu sei que amanhã vai fazer uma viagem, não tem onde deixar, ela vai deixar alguém profissional na área de cuidado. E
aqui no espaço Vida Ativa também. Nós estamos utilizando um espaço aqui embaixo, que é anexo ao espaço da hotelaria, onde a gente tem a oportunidade de esporte, lazer e comemoração. Nós temos 3 quadras de futebol no site, 2 quadras de tênis no site, 2 espaços de festa preparados para receber e um estacionamento também que dá um conforto. Estamos aí, após pandemia agora, já com bastante agendamento. A pandemia deu uma travada nesse tipo de evento. Legal, então a gente pode dizer que Oliveira agora tem um espaço pet-friendly.